Ei povo, aqui é o Dantas, e se você gostou desse vídeo e quer mais vídeos como esse, se inscreva no canal, deixe o seu like, então assim você fica por dentro das atualizações do Colônia Contra-Ataca Game. E falando sobre o CCA Game, eu meio que não consegui trazer a nova atualização nesse mês de julho, como eu disse em um vídeo anterior. Por quê? Porque a programação que eu estava fazendo para a nova atualização demorou mais do que eu esperava, então eu vou deixar para esse mês de agosto. Como é só isso que eu queria dizer, então falou e até o próximo vídeo. Bye bye!